Também vamos pedir o seu posicionamento em relação a esta recusa de fiança de Manuel Chang nos Estados Unidos. Manuel Chang ficou 4 anos e meio na vizinha África do Sul e parece que este tempo vai continuar a se estender nos Estados Unidos porque a sua audiência está para janeiro. Olha, uma coisa muito simples. Se o juiz tivesse tomado outra posição, eu ficaria surpreso. Mas o que ele tomou a posição, é o que eu esperava. Por isso não tenho muito comentário. Reitor esperava que Eu isso esperava acontecesse. que isso tudo que está a acontecer é o que estava a esperar. Só se fosse ao contrário, isso seria uma decepção do meu lado, que afinal as minhas análises não são corretas. Como se... Afinal de contas, é exatamente isso. É o que vai acontecer. Isso que está a acontecer é o que se espera. É o que eu esperava sempre. Uma demora de Manuel Chang nos Estados Unidos, nesse caso. Ainda a história vai começar. E com reflexo para o nosso país.